Essa foi uma gravação no Parque Cristalino, em 2017, no Resort Cristalino, que é absolutamente incrível. Tinha um guia nos passeios, Braulio. É uma chuva de meteorito. Cada castanha pesa mais ou menos. Peruano, morava no Cristalino há alguns anos. E também tínhamos um barqueiro, o Tião, que nasceu na área do Cristalino. A gente tinha gravado o dia inteiro, mas o Braulio teimou que a gente precisava fazer a trilha da castanheira do Parque Cristalino. E já era final de tarde. Saímos do Cristalino Lodge, 15 a 20 minutos de barco, a gente chega aqui numa trilha na beira do rio. E nós vamos conhecer uma castanheira. Eu vou perguntar para o nosso amigo Braulio aqui, essa castanheira, o que ela tem de tão especial? Porque não tem nenhuma castanheira perto lá do hotel, não? Não, o tipo de floresta é diferente. A castanheira cresce em floresta de terra firme. E a especialidade desta castanheira específica, que ela é a gigante da floresta. Ela estava aqui antes dos portugueses chegarem no Brasil. Ela tem uns 800 anos. Mais ou menos isso. Para saber a ciência certa, só cortando a árvore e contando os anéis do tronco. Então, a gente estima entre 600 a 800 anos. E ali começou uma conversa com o Tião e com o Braulio. O Tião falou que ia chover. Eu também achei que ia chover. Mudou total o sol que estava ali na caminhada. Olha aqui, vento e chuva. Nós vamos embaixo de chuva e vento até a castanheira? Exatamente. Está chovendo ou isso aqui é um barulho para alertar os macacos? Já está chovendo. Já está chovendo? Já está chovendo. E o Braulio tinha uma conversa estranha, que a chuva demorava uns 20 minutos para chegar na floresta, como a floresta é densa, demorava para chegar no chão também. Mesmo com a chuva, um dos fatores da floresta ser alta, e com um dossel, uma copa bem larga, e que a chuva leva uns 20 a 30 minutos a água de chegar da copa do dossel da floresta até o chão. Esse processo das chuvas molhar as árvores e descer com nutrientes chama-se lixiviação. É um processo natural da floresta onde os nutrientes da floresta descem até o chão. Muitas árvores têm epífitas. São árvores que crescem em cima de outras árvores que precisam desses nutrientes que simplesmente a água da chuva trairá da parte alta para o chão. E resolvemos ir. Você tem medo de chuva? Não. Ó, já está chovendo, realmente não caiu uma gota aqui de água ainda, mas já está chovendo, tem um barulho, a luz já diminuiu. São 4h30 da tarde, escurece 5h30. Qual é o risco de a gente voltar à noite ainda, né? Exatamente. A caminhada não era muito longa. Braulio mostrou algumas pegadas de animais. A pegada da anta, os piados, o trecho. Eles comem o que aqui? Vem comer, mastigar o barro. Eles comem o barro. Porque eles comem muitas plantas verdes que têm toxinas. Então eles vêm para comer o barro para combater a toxina. Se não, eles ficam com dor de barriga o tempo inteiro. Em pouco tempo a gente chegou na castanheira. Tô chegando. É aqui. Olha que espetacular. 800 anos. Isso aqui tem história, hein? Mas sabe o que chegou junto com a gente, né? A chuva. Sim, a chuva. A teoria dele realmente
faz 20 minutos tá chovendo, começou a pingar agora. Agora, porque estamos na parte da clareira. Agora tá apertando, agora eu tô sentindo aqui. Escuta o barulho. Olha o barulho. E essa é a castanheira mais antiga, tem 800 anos. Que é um espetáculo. Acho que para abraçar ela tem que ser umas 8 pessoas. 11 pessoas. Vamos dar a volta nela aqui, vem cá. Olha isso. Tamanho dela, a chuva apertando. Olha o tamanho da bicha. O bicho pegou muita chuva. Qual o risco de cair uma castanha na minha cabeça? Esse é o maior risco da floresta, provavelmente. Esse é o maior risco da floresta. Caiu uma castanha aqui. Um ouriço da castanha. É pra cá, pra lá? Tá ficando escuro. Como é que nós vamos voltar? Vambora. Vambora, vambora. A chuva veio forte. Saí correndo com o Braulio pra conseguir alguma proteção. Só tinha uma mochila à prova d'água na equipe. Então, parte da equipe ficou para trás, protegendo os equipamentos. Agora eu tô achando que a casa caiu mesmo. Olha lá, olha que chove. As meninas ficaram onde? No pé da castanheira, que é uma mala. Tá lá, ó. Tá vindo? E começou a cair uma tempestade aqui. Saímos correndo, encontramos essa casinha aqui. Como é que chama esse lugar aqui? Isso aqui é um saleiro. A equipe, olha, tá vindo aqui todo mundo molhado e a gente aqui nessa casinha que não sei se cabe 4, 5 pessoas. O pior disso que é uns 5 e 10, escurece às 5 e meia, tem uma trilha ainda. Você trouxe lanterna? Claro. Tem lanterna aí. O barco tá, nós estamos a 20 minutos do hotel de barco, tá ficando noite e a chuva não para. O negócio não tá bonito não, isso é uma aventura daquelas. Nosso amigo aqui acha que demora quanto tempo essa chuva ir embora? Meia hora, uma hora. Meia hora, uma hora. O que teve que fazer é esperar e ficar aqui que essa casinha não cai, não? Não caiu até agora. Não caiu até agora, tudo bem. Tem 3, tem 6 pessoas lá embaixo. Nosso diretor lá completamente molhado. Todo mundo ensopado, pegou a gente de surpresa. Uma daquelas aventuras não programadas, entendeu? Por isso que é chamada de rainforest, né? A floresta tropical chuvosa. Floresta tropical chuvosa. De uma hora para outra tá o sol, bum, muda o tempo e cai água, viu? É mais perigoso ir agora porque não dá para ver as pedras. A pedra tá tudo escondida agora. Não dá para ver o rebordo da pedra. A tal da chuva que terminava rápido, nunca terminava. Então tivemos que tomar a decisão de sair antes de ficar ainda mais escuro, porque toda a floresta é mais perigosa à noite. O nosso amigo aqui, o Braulio, já está preocupado porque chuva, o que acontece? É hora após, de... Não, após as chuvas fortes, os buracos que as cobras se escondem durante o dia, fica alagado e elas saem para fora. Vambora, vai, vambora, vambora. Uma das coisas que eu fiz errado aqui, você olha o Braulio, ele tá com bota, calça pra dentro da bota, manga comprida, binóculo e olha o apresentador. De tênis, sem meia, shorts, camisa leve, tudo errado. Tudo errado. Muito bem, vambora porque mais errado que isso, tá ficando noite, escuro, os bichos saindo, cobra. Eu vou, acho que em cima de você aqui assim. Vamos lá, segura aí, vambora. Vai, vambora. Até que a gente chegou de volta ao rio, eu nunca fiquei tão feliz em encontrar o rio em um barco na minha vida. Eu vou nessa aqui, tio. Curta, compartilhe e se inscreva no canal. Toda semana
ter um conteúdo novo dos bastidores do 50 por 1. Imagine, são 12 anos de programa, tem muita coisa bacana. Ativa o sininho e cada vez que entrar o conteúdo novo, você é alertado. Valeu!